pássaros aprenderam com os pássaros. Pá, esta semana? É só amanhã, não é? É só amanhã. Acho que aprenderam bastante pássaros. Ah, por isso. Aquela... Oh, menino, é aqui que eu deixo. Não, não é, é ali, do outro lado. Pássaros exóticos. Pássaros em vez de extinção. Ah, eu acho que muito bem que foi sabido. Pronto, é assim, naturalmente alguém foi penalizado com isso. Mas quem compra também se querem saber bem aquilo que está a comprar. Pois, história, está a ver. E depois é que assim, os pássaros são um destinamento passado para cá, portanto, sabe Deus em que condições. Exatamente, se não têm nenhuma coisa. São roubados lá na terra deles. E vêm a extinção. Exatamente. E peixes também, peixinho. É peixe que eles falaram, era o peixe gato. Era o peixe gato que eles falaram. É peixe que só falaram eles. É negócio paralelo. Por acaso é uma coisa que eu gosto. Economia paralela. Eu não vi bem.